Salve, salve, rapaziada. Território MLS na área. Hoje a gente teve o prazer de entrevistar um jogador que acabou de ser draftado pelo Columbus Crew, o Rafael, meu conterrâneo aí, carioca. E fiquem agora aí com a entrevista, espero que vocês gostem. Não deixe de acessar o territóriomls.com e seguir a gente aí nas demais redes sociais. Valeu, grande abraço, hein? Fui. Então, primeiramente, né, gostaria de agradecer aí você ter aceitado o convite, né, para fazer essa entrevista aí com a gente. O seu sobrenome é origem alemã? Isso, origem alemã, parte de pai. É Menzingen que fala? Menzingen. Menzingen, ah, ok. Então, você tá com 22 anos, né, meio campo. Isso. Então, eu queria te perguntar, o Rafael, já que tá tendo essa oportunidade, como é que começou o seu interesse por futebol? Sempre teve nos seus planos ser um jogador profissional ou foi uma coisa que aconteceu assim naturalmente? Então, isso sempre foi sempre meu sonho, né? Sempre tive em mente isso aí. Comecei jogando pequeno. Tive maioria da minha infância, né? Principalmente no campo, que eu joguei futsal até os 10, 11 anos, depois eu passei pro campo. Joguei no Volta Redonda uns 5 anos mais ou menos na base. Tive uma passagem pelo Vasco. E aí quando foi a transição de juvenil, né, que até 17 anos para os juniores, eu acabei saindo do Vasco e fiquei meio assim desanimado com o futebol. E foi quando eu decidi ir para os Estados Unidos, para a oportunidade. Um amigo meu que tinha ido, né, me contou sobre como que funcionava, você estudar e jogar pela faculdade. E foi aí que eu decidi ir para os Estados Unidos, mas não só para estudar, mas ainda com o sonho de ser jogador de futebol ainda em mente. Ah, legal, legal. E como é que foi assim a sua passagem pelo college? Como é que você gostou de jogar no college? Como é que foi, mais ou menos? O college soccer é um esporte meio que diferente, né? Porque você substitui toda hora, então o jogo realmente não para, muito físico, muita correria. Mas eu acho que não tem nada para reclamar, não. Eu acho que foi no college que eu consegui aparecer bem, ganhar bastante prêmios individuais, né? Mesmo não tendo ganhado nada com minha faculdade, ganhei muitos prêmios individuais, fui bem reconhecido. Então acho que me ajudou muito na minha. Nesse trajeto, né, Sim, até sim. chegar no draft. Legal, legal. E Rafael, como é que tá a sua expectativa aí para jogar MLS aí pela primeira vez pelo Columbus Crew? Então, o que acontece? O Columbus, ele tem parte dos meus direitos, assim como o clube da USL, que chama Lenzing. E a princípio vou ficar na USL no início da temporada. E o Columbus pode me chamar quando eles precisarem, porque para dar mais experiência, para poder jogar mais, já que o elenco Columbus está meio inchado agora de início. Ah, sim. E eu preciso ainda de experiência para que eu possa se juntar ao elenco Columbus mesmo agora no meio da temporada ou no final da temporada, quando acaba a temporada do USL. Não, legal. A gente vai estar tá te acompanhando aí, Rafael. Torcer para que você possa fazer uma boa temporada e mostrar um bom futebol aí para crescer mesmo, né? Aqui na Liga Americana, que dá muita oportunidade aí para os jovens, né? Com certeza. Tem algum jogador assim da MLS que você se identifica? Seja no Columbus Crew ou seja em algum outro time? Ah, tem alguns que eu procuro assistir bastante. Eu tenho até muito contato com o Arthur, que é outro brasileiro, que posição Ah, diferente da minha, né? Do sim. Columbus, a gente conversa de vez em quando. Mas eu admiro muito o futebol do Jovinho, cara. Do Toronto, gosto muito de ver ele jogar, mesmo sendo um jogador bem mais experiente, com não tantas assim características. Ainda mais na MLS, acho que ele se sobressai muito tecnicamente em cima dos outros jogadores. E é um jogador que eu gosto de assistir e procuro me espelhar um pouco no Jovinho. Sim, legal, legal. E cara, a gente sabe, né, que você comentou aí no início aí que você teve essa experiência, né, de sair do Brasil e jogar no exterior, passar pelo college. Você pode deixar assim uma mensagem
positivo assim para os brasileiros que tenham esse sonho de sair do Brasil ainda garotos e vir jogar aqui? Cara, eu acho que vale muito a pena, ainda mais assim nos Estados Unidos, porque aqui no Brasil é. Não que seja mais ou menos, o pessoal sempre fala, ah, é mais fácil, mais difícil, mas a questão de você poder, principalmente nos Estados Unidos, conciliar o estudo com o futebol, né? Que é muito difícil o futebol de alto nível aqui no Brasil. Mas dizer que o caminho é mais fácil, é mais difícil, eu acho uma ideia meio errada, pô. Não foi fácil, tá? Até onde eu cheguei, assim como aqui no Brasil são poucos que chegam, e agora ainda mais difícil poder me firmar no meio de uma liga com tão poucos times, né? Menos que aqui no Brasil, que na verdade são duas, três ligas que tem aí. Então, mas eu acho que se dedicando não só ao futebol, mas como aos estudos também, procurando ser um cara assim, carismático, né? Fazer bastante contato com pessoas que não, acaba que não é só no futebol, você precisa de ajuda de outras pessoas para te dar uma oportunidade ou outra. Então, acho que isso tudo conta. Mas, e dentro de campo, se empenhar ao máximo, poder entender que o jogo aí nos Estados Unidos ou na Europa, ou qualquer lugar, é diferente do futebol no Brasil. Você tem que incrementar a parte física, tem que melhorar fisicamente, tem que marcar mais. Então, você aceitar que o jogo é diferente, se adaptar, ser flexível, acho que isso são características muito importantes para Sim, você ter sucesso. sim. Sim, é verdade. Mas então, Rafael, a gente agradece aí em nome do Território MLS. A gente está tentando começar esse projeto aí para levar para os brasileiros como é que funciona a MLS aqui. Em breve eu pretendo ir em mais estádios, né? Tentar entrevistar mais jogadores, né? Assim como você. Agradeço, né, a participação. Vou tentar também falar com o Arthur também. Você até mencionou ele aí. Tentar pegar uma palavra do Arthur e alguns outros brasileiros que estão jogando aqui nos Estados Unidos, a gente vai tentar encontrar com eles. Queria mandar um abraço aí pro Gustavo Lopes e pro Pedro Breganholi também, que me ajudam aí nesse projeto. O Gustavo mora em Boston, e o Pedro mora no Brasil. E a gente espera que você realmente consiga mostrar um bom futebol aqui, para poder alavancar sua carreira, e a gente vai estar te acompanhando aí de perto para ver o seu desempenho e fazer matéria sobre você também. Quem sabe um dia a gente se encontrar aí pessoalmente no campo e pegar uma palavra de você aí. Com certeza, Rafael, muito bacana o seu projeto aí. Com certeza, fazer mais pessoas conhecer sobre a MLS, né? Divulgar o esporte, a liga. E o Arthur, cara, muito gente boa, acho que ele vai aceitar o convite com certeza. E seria um prazer te conhecer pessoalmente, não só você, como o Pedro e o outro rapaz que você mencionou. E muito obrigado pela confiança, pela torcida aí. Claro, claro, valeu. Pedir pro pessoal aí se inscrever no canal, né? Território, tudo, a gente tudo é Território MLS, tanto no Twitter, quanto no Facebook, quanto no Instagram, no canal no YouTube também. Também temos o site, territóriomls.com. Vou compartilhar, já vou no Instagram, quando você postar alguma coisa, eu vou compartilhar e eu marco lá para a galera seguir. Não, beleza, beleza. Eu tô tentando, né, cada vez mais contato com o pessoal aí. Tô conhecendo também, você pode ver minha camisa aí. É o novo clube de Miami lá que o David Beckham tá montando, né? Então eu já tô fazendo contato. 2020. Então já tô fazendo contato com a galera lá de dentro. Já conheço algumas pessoas. Inclusive eu quero fazer parte, me juntar a eles, né, e acompanhar o crescimento do time. E talvez conseguir até pegar uma palavrinha do David Beckham. Tamo aí, né? A gente vai tentando crescer aos poucos, né? A MLS tá crescendo cada vez mais e os brasileiros com certeza vão se interessar mais por essa liga. Com certeza, seria muito bom para o canal também, cara igual o David Beckham. É a liga só crescendo, né? Isso é muito bom para todo mundo. Sim. Inclusive, queria aproveitar e falar aí para quem tá assistindo a gente, né? Se não viu ainda o vídeo que eu fiz, a cobertura do evento lá em Miami, eu fui lá conhecer o
o pessoal, né, da equipe do time de Miami, do David Beckham, e dá uma conferida lá no vídeo, ficou bem bacana. Eu acabei de ir agora na Florida Cup também, assistir o Flamengo, São Paulo, Ajax e Frankfurt, poder assistir também a cobertura que eu fiz lá. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado por estar acompanhando o Território MLS. Se inscrevam em tudo aí e vamos para cima. Valeu, Rafael. Grande abraço aí, cara. Beleza, um E eu abração, espero, Rafael. eu gosto muito de jogar FIFA. Eu espero um dia ver seu bonequinho lá no FIFA para jogar com ele. Com certeza, vai sair, se Deus quiser. Valeu, cara. Abração aí, hein? Tudo de bom. Tudo de bom, valeu.